Você tem medo de falar o que pensa, de postar na internet, de falar sobre o Supremo ou de alguns medicamentos, ou até mesmo falar sobre alguns políticos e ser preso? Você tem medo de postar na internet e o seu conteúdo ser apagado, sua página ser excluída? Você tem medo de falar o que pensa e as pessoas te cancelarem? Então você não é opressor, você é oprimido. A censura existe e ela está sendo praticada todos os dias. Você não tem liberdade de expressão. Você não tem o direito de falar o que pensa. Se você acha que tem o direito de falar o que pensa, você está iludido. Pense bem, quem é que está praticando a ditadura? Quem é que está fazendo a censura? Não é o governo militar, né? Não é o governo Bolsonaro, né? A ditadura está vindo de outro lugar. E se você não acordar, ela será mais forte ainda.